dia sempre especial para o futebol de São Paulo. Ah, quantos clássicos inesquecíveis eu já narrei. Ladies and gentlemen, eu sou o Silvio Luiz. Mauro Betting estará comigo em mais esta transmissão diretamente do estádio de Wembley, na terra da rainha. Olá, Silvio. É um prazer imenso fazer mais um jogo ao seu lado. Esta é a escalação das duas equipes. Começam as emoções deste jogo. Olha o lance! Não entrou um milímetro essa bola. Essa passou muito perto. Quando saiu do pé dele, eu achava que era gol. Uma ótima oportunidade para abrir o placar, mas o começo é muito bom. Renato recebeu e levantou a cabeça. Danilo. Agora. Essa defesa está estrondo, sempre bem posicionada. Mandou o sapato nela. Veio lá do meio da avenida e o goleirão estava atento. Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito, mas no caso aí ele se livrou mais da bola do que chutou. Isso, bonitão. Vai pela lateral que eu vou com você. Emerson. Isso aí, sem brincadeira, sem brincadeira. Olha o meu relógio marcando 15 minutos do primeiro tempo. Ele entrou para fazer falta na parada. Um pouco longe para ele, mas quem sabe, né? Vai que o goleiro ajuda. Olha ela lá dentro. Foi na hora. Fechadinha, fechadinha. Tá difícil viajar no espaço pra soltar a bola, não dá? Demorou, pensou e olha o que aconteceu. Isso daí, né? Um bom contragolpe, mas demorou um pouquinho pra finalizar e a defesa adversária deu um jeito. Vinícius.
Opa! Segura ela. Isso, mantém. Espera alguém aparecer para lançar. Bela cobrança.